Uma participação mais que especial, um dos fundadores do Cabaret Tupi voltando com a flauta, Aurélio Artioli. Aê! E eu sou o Matias. Aê! Matias! Espero que vocês tenham gostado do caos, perdão pelos problemas técnicos. E eu gostei muito de poder fumar no palco, faz anos que eu não fumo no palco, é uma delícia. Juro.